Meninos, uma Bat-aventura vai começar. Eu sou o Batman. Chegou o boneco do Batman com reconhecimento de voz. O que você gosta de fazer? Gosto de proteger o mundo. Tenho muita coragem para lutar contra os vilões que querem destruir o planeta. Vamos salvar o planeta? Vamos, e viver várias aventuras. Yeah! E pra aventura ficar ainda melhor, o triciclo do Batman com controle remoto, rádio controle, bateria recarregável e o Homem-Morcego. Boneco com reconhecimento de voz e triciclo do Batman. É mais que diversão. É? Gandhi!